agradeço a oportunidade de poder estar falando com vocês. Eu sou o irmão Agraciato, da Toca de Assis. E nós estamos aqui no sítio chamado Sítio do Padre Miguel, na verdade, a Capela do Alto. E nós estamos, então, nesse trabalho, nessa labuta, de manter esse local. É um local grande, tem capela, tem hospedaria, muita mata, muita área verde. E a gente, nessa continuidade, a gente vem buscando, né, a reforma, a manutenção, né, tanto do imóvel quanto do espaço, né? E esse espaço não é nosso, a gente sempre diz, é o espaço da cidade de Cotia, é o espaço das pessoas, né? Das pessoas que vêm até aqui e se encantam com o local. E a gente está aí contando com a ajuda de todos aqueles que puderem, né? Nós estamos agora fazendo uma reforma na casa para melhor acolher aqueles que vêm. É uma reforma um pouco onerosa, porque tanto o material quanto a mão de obra é um pouco puxado, a manutenção do local não é fácil. Então, quem sentir de nos ajudar, venha nos fazer uma visita. Estamos no 37 da Raposo, ao fundo do condomínio Terra Nobre, atravessa o condomínio, nossa capela fica aqui no final. E se quiser nos ligar também, 98530-3184.